onde nós erramos, né? Onde, o que está acontecendo, né? No centenário do João Cabral de Melo Neto, quando que a esquerda parou de falar com os severinos e com as severinas? A gente precisa fazer uma reflexão profunda, porque talvez a vitória do Bolsonaro não tenha sido só pelos méritos da extrema-direita, mas também pelos erros da esquerda. E precisamos falar sobre os erros. Então, a minha proposta hoje, ao contrário do que a esquerda gosta, e eu também, não é falar dos sonhos. Eu tenho provocado isso, a esquerda adora falar sobre sonhos. Quem não gosta? O problema é que a esquerda deixou de falar dos pesadelos. E a direita fala sobre os pesadelos. E apresenta supostas soluções para os pesadelos. E a gente continua querendo falar só sobre os sonhos. Eu acho que hoje a gente pode falar de alguns pesadelos, até para voltar a sonhar. Falar sobre direitos humanos no Brasil é falar sobre pesadelos. Eu nasci na periferia de uma cidade chamada Niterói, quem é do Rio de Janeiro conhece bem, do outro lado da Bahia, do Guanabara, do outro lado da Poça. E nasci na periferia. Nasci em São Gonçalo, num morro chamado Morro Salgueiro. Depois eu fui para o Francisco, que é um bairro de periferia. E como toda periferia, um lugar muito marcado pelo tráfico, pela violência e pela violência policial. Primeira vez que eu me organizei como manifestante, e me entendi como manifestante, eu tinha 16 ou 17 anos. Até lá eu não tinha a menor ideia do que era isso. E foi lutando no movimento cultural comunitário para que o bairro, que era um bairro grande, tivesse pelo menos um espaço cultural. Porque não tinha nenhum cinema, nenhum teatro e nenhuma biblioteca. O que já é muito significativo de um debate sobre cidades. E esse é um debate que eu acho central para a esquerda, e eu tenho todo o acordo com minha referência teórica aqui do Boaventura. É na cidade que as pessoas vivem, é na cidade que a esquerda pode se reconectar com as suas bases, com a vida real das pessoas. Disputar as cidades é um ponto estratégico para qualquer sonho de esquerda no mundo, e não é diferente do Brasil nesse momento. E depois disso, enfim, foi um trabalho importante ali, de luta por espaços culturais, eu resolvi ser professor para conseguir quebrar uma lógica de trabalho braçal da minha família e de todos os meus amigos. Eu falei, vou ser professor porque pelo menos vou ganhar pouco, mas vou ganhar um pouco melhor e não vou trabalhar só no braço. Essa era uma ideia que eu tinha. E consegui entrar na Universidade Federal Fluminense, fazer história. Não é fácil entrar numa universidade pública vindo da periferia, e naquela época era muito mais difícil do que depois dos governos do PT, e essa é uma conquista importante, e um mérito importante reconhecendo os governos do PT. Eu comecei a dar aula em presídio, comecei a dar aula no cárcere, em 1989, tem muito tempo, há uma parcela grande aqui que não era nascida. Isso também precisa ser dito, porque é constrangedor para a gente. Mas ninguém precisa fazer assim com a cabeça, porque é desnecessário. Em 89, eu comecei a dar aula numa prisão, a gente usava o método Paulo Freire, e que tem muito energúmeno por aí não entendendo o método Paulo Freire. A gente usava o método Paulo Freire dentro da prisão, e foi uma experiência muito forte de formação. Eu tinha 21 anos na época, eu me formei como educador dentro do cárcere, dentro das prisões, e onde eu aprendi o significado de direitos humanos. Foi ali que eu aprendi. E lembro perfeitamente do primeiro momento que eu pensei mais isso. Foi quando um detento, que eu estava dando uma aula sobre a Revolução Francesa, e dar aula sobre a Revolução Francesa dentro do presídio, é um desafio. Haja criatividade pedagógica. E aí eu falei assim, como é que eu vou falar da França do século XVIII, os caras estão presos há 20 anos. O mais leve da minha turma estava preso há 20 anos. Falei, como é que eu vou falar da França do século XVIII? Os caras vão me bater aqui, Eu falei, bom. E aí eu lembrei e botei liberdade, igualdade e fraternidade no quadro, sem dizer do que era, qual o significado. E eu até hoje não sei se essa ideia foi boa, porque eu não conseguia sair do tema da liberdade. Eu não conseguia chegar nem na igualdade, muito menos na França, no século
Mas ali foi uma aula muito profunda, porque entre eles, né, e aí tem tudo a ver com o método do Paulo Freire, de você partir de um saber que cada um tem, né, qual o saber que cada um dos presos, no caso dos alunos, tinham sobre liberdade. E foi a primeira grande lição que o método Paulo Freire me deu, porque eu não sabia absolutamente nada sobre a ideia de liberdade. Talvez um pouco por ter lido Cecília Meireles, né? Mas não passava disso. Porque só é possível debater liberdade, no sentido amplo do termo, quando você reconhece o que significa viver sem ela. E isso foi a primeira grande lição ali. E ali eu comecei a entender o significado da luta por direitos humanos. O tamanho da grandeza da luta por direitos humanos em termos não só humanitários, mas em termos de projeto de sociedade, de formação humana, de formação social. Né? E falo isso porque é uma curiosidade, mas eu acho que é importante falar dentro de uma universidade. A esquerda não pode mais ter o circuito de direitos humanos restrito a um entendimento acadêmico. Nós não vamos avançar na luta por democracia se não tivermos a capacidade de fazer com que os nossos programas, com que os nossos projetos sejam projetos de reafirmação dos direitos humanos, onde eles são sistematicamente violados e compreendidos por essa população. O Soninho está aqui, foi meu amigo, e é meu amigo há tantos anos, fez programa de cidade comigo. Eu sempre tive uma frase dizendo o seguinte: a luta política é uma luta pedagógica. Ela não pode abrir mão disso. E se eu tinha essa certeza em 2012, Soninho, hoje eu tenho certeza que a gente foi pouco pedagógico, né? Todos nós. Porque nós perdemos batalhas pedagógicas importantes. Uma delas, a luta por direitos humanos. Né? Bolsonaro é um acidente histórico. É um acidente histórico. Mas é um acidente histórico que a gente ainda está tentando compreender. A gente não sabe quanto tempo vai durar. A gente não sabe o que vai efetivamente acontecer. Tem belas análises sendo feitas, estudos importantes, mas muita dúvida, muita incerteza, porque tem muita complexidade. Né? Desfiar essa complexidade é um papel que nos cabe. Entender melhor isso, conversar mais, nos encontrar mais, para falar mais sobre isso, é importante. Tem uma crise civilizatória mundial, que não começa e não termina com o bolsonarismo. Nós temos um modelo de capitalismo hoje, que alguns chamam de capitalismo produtivo, que faz com que 8 pessoas acumulem a mesma riqueza da metade do planeta, que gera uma crise civilizatória estrutural. Isso não é Bolsonaro que inventa. Isso não é a extrema-direita que inventa. Nós temos 800 milhões de pessoas passando fome no mundo. Isso é uma crise civilizatória profunda. Né? Nós temos 80 trilhões de PIB, sendo 30 trilhões em paraísos fiscais. Não é falta de dinheiro, mas é excesso de pessoas para um mundo que não é para todo mundo mais. Se é que algum dia foi. Mas hoje, efetivamente, a massa de sobrantes é enorme. São muitos os sobrantes. São muitos aqueles que não servem para nada. Não é nem mais, talvez, o clássico conceito de exército industrial de reservas. Porque não é reserva. Precisam ser destituídos de existência, precisam ser anulados, precisam ser coisificados, não podem sequer serem entendidos como humanos para terem direitos. Então o problema não é a negação de direitos. A luta por direitos humanos, ela é outra no mundo de hoje. Ela não é só uma negação de direitos, que a esquerda fala muito sobre isso e fala corretamente. É uma negação da humanidade. É uma etapa anterior. Você nega a existência ou reconhecimento humano. Tem uma ruptura ética com um setor grande de sobrantes pelo mundo. Esses sobrantes vocês vão poder dar vários endereços. Vocês vão poder chamar de ciganos, vocês vão poder chamar de migrantes, vocês vão poder chamar de jovens favelados no Rio de Janeiro. Tem vários endereços no mundo globalizado. Mas são muitos os sobrantes. É preciso ter uma ruptura ética
E aí o debate de hegemonia, caro ao Gramsci, é fundamental para que a gente entenda hoje de que base essa extrema-direita hoje busca hegemonia para fazer com que a luta por direitos humanos seja ela em si criminalizada, e não só o seu conteúdo. E não só aquele violado de direitos humanos, e não só o pobre, preto, marginalizado, ou gay, ou seja, o povo que você direcionar isso. Não, a luta em si de defesa, ela é criminalizada. É preciso entender esse mecanismo de hegemonia. Este mundo improdutivo, esse mundo para poucos, esse mundo concentrado, fez com que setores antes, mesmo liberais, que dialogassem com a democracia, muito facilmente dialogam com a não democracia. A democracia hoje não é algo que é impossível de vivermos sem. A democracia é um bem que nós podemos perder. Nós vamos tratar a democracia como um instrumento que nós podemos perder. A democracia não é um bem natural. Não é. O Brasil hoje vive, e eu tenho usado esse conceito, não farei isso com Boaventura ainda, se eu estiver errado, você me corrija depois. Mas, o Brasil hoje vive uma experiência de democracia totalitária. E eu gosto desse tema. Porque eu já estou me prevenindo da porrada que eu sempre ganho. Dependendo do que eu falo, eu sempre ganho. Mas, enfim, por que democracia totalitária? Bolsonaro foi eleito. Aí já nasce uma polêmica gigante. Né? Bolsonaro foi eleito com um processo que foi manipulado, eu sei. E concordo. Mas teve o golpe contra a Dilma, eu sei. Eu concordo. Estive em todos os palanques contra o golpe. Em todos. Antes do PSOL, inclusive. Né? Estive em todos os palanques. Estive em todos os palanques na defesa do Lula livre. Estive em todos os palanques que tinha que estar. Eu estava do lado certo, ainda bem. Agora, o Bolsonaro foi eleito. Um processo que é marcado por tudo que a gente sabe. Inclusive, depois a gente pode falar sobre o significado do WhatsApp, o que isso significa, os limites dessa democracia. Mas o que a direita usa é o seguinte: ele ganhou a eleição. Quando eu divulguei o cartaz, que aliás ficou lindo, quem fez, parabéns, daqui. Na mesma hora, porque a direita entra na minha rede, eles não, né? Não, não adianta vocês não me deixarem em paz, né? Eles entram na minha rede. Como assim você vai debater democracia? Tem democracia, Bolsonaro foi eleito. Né? Já pensando nisso, é uma democracia totalitária. Por que eu chamo de democracia totalitária? Porque reduz a democracia ao processo eleitoral. E reduz o processo eleitoral absolutamente marcado por inúmeros vícios que nós não controlamos. E cada vez menos controlamos. Cada vez mais submetidos a regras e mecanismos que nós não controlamos. Mas a redução da democracia, a ideia de que tem democracia porque tem eleição, é um projeto. É um projeto de poder. E o governo é absolutamente totalitário. Restringe direitos, inviabiliza a cultura, fecha escolas, acaba com a pesquisa. São medidas de um governo absolutamente totalitário. Né? Se um ditador governasse o Brasil, vamos imaginar que isso fosse verdade, né? Se um ditador governasse o Brasil, em hipótese, né? Se um ditador governasse o Brasil, tomaria inúmeras medidas que um presidente eleito está tomando. Isso está garantindo a democracia porque houve um processo eleitoral? A gente precisa debater isso. A gente precisa aprofundar o debate sobre democracia. Mas aí tem um problema, que é o que nos leva ao debate mais profundo sobre direitos humanos. E eu não aceito fazer o debate sobre direitos humanos fragmentado. Essa é uma armadilha que eu não vou cair nunca na minha vida. Eu sou militante de direitos humanos desde meus 17 anos. Eu tenho 52. Eu tenho uma história muito longa na luta por direitos humanos. E trabalhei em lugares que pouca gente trabalhou. Trabalhei dentro do cárcere, trabalhei nos lugares mais invisíveis. Negociei rebelião, tive os momentos mais... Negociei dezenas de rebeliões no Rio de Janeiro,
dei aula pré-vestibular em favelas em momentos de conflito. Trabalhei na ponta da ponta da ponta. Não dá para fragmentar a luta por direitos humanos. A luta por direitos humanos é luta de classe. A luta por direitos humanos é luta estrutural. A luta por direitos humanos é uma luta de modelo de sociedade. Unifica todas as lutas identitárias. E elas são importantes em si, mas elas são importantes também porque elas precisam ser globais. Elas não podem perder o caráter de classe e de um projeto de sociedade. Senão a gente cai numa armadilha muito perigosa para todos nós. E começamos a buscar e construir inimigos onde não podemos ter. Isso é um erro brutal. Falo disso com muita tranquilidade. Por que a luta por direitos humanos se torna central nesse momento de democracia totalitária? Porque a negação da ideia de sociedade para uma parcela passa por uma disputa de hegemonia. De qual sociedade? E aí tem um elemento que é decisivo, que é a produção de medo. O medo é o sentimento, é a emoção humana mais forte que a gente tem, né? E o medo pode ser lindo. Eu posso, inclusive, ter o direito de querer ter medo. O medo sensibiliza, o medo pode provocar determinados sentimentos muito humanos, né? Como a nostalgia, como, né? Enfim. O medo não é um problema em si, mas o medo é um instrumento cada vez mais forte na política. A produção de medo faz com que se gere a necessidade de proteção. A produção de medo define de quem que eu tenho medo, do que eu tenho medo e onde eu tenho medo. Eu não sei bem, no Rio de Janeiro, medo de que eu tenho, mas sei de onde ele vem e a cor que ele tem. Aí eu lembro de uma matéria de um jornal importante no Rio de Janeiro, não vou dizer qual é o jornal, só tem um. Mas tem uma matéria importante desse jornal que diz o seguinte: bombas e tiros amedrontam a noite do Rio de Janeiro. Manchete. Subtítulo: vizinhos dos morros não conseguem sair de casa. E aí vem a matéria. A matéria inteira era com entrevistas de pessoas que moravam na proximidade do morro. Não tinha nenhuma pessoa do morro entrevistada na matéria para dizer assim: o que aconteceu no morro? Né? Este sentimento de medo existe no morro? Não. O sentimento de medo é em relação ao morro. Não é um sentimento que exista no morro. Dá para entender? E isso é muito forte. Isto é pedagógico. Nós precisamos sentir medo do morro. Nós não podemos admitir que um sentimento humano tão poderoso exista no morro. O morro não pode ter medo. Porque se o morro tem medo, eu humanizo o morro. Eu me igualo. Eu tenho identidade ética. E eu não posso. Tem que ter ruptura, porque tem que haver medo do morro. Isso é um medo de classe. Isso é um medo de um projeto de sociedade. Que envolve a questão racial, que envolve a questão social, que envolve a estrutura econômica, que envolve o projeto de poder, que envolve tudo isso. Tem uma outra matéria do mesmo jornal que dizia o seguinte: banhistas, essa é a melhor. E eu apenas, eu guardei essas redes, esses jornais, e eu esqueci. Eu tenho eles, tudo, já está amarelo, eu mostro tudo quanto é lugar, porque é maravilhoso. Banhistas se surpreendem com meninos. Não, banhistas se surpreendem. Meninos, imagina. Menor. Banhistas se surpreendem com menores que moram no bueiro do calçadão. Banhistas se surpreendem com menores que saem dos bueiros do calçadão. Era esse o título. Aí você vai ler a matéria. Matéria, página inteira, eram crianças, todas com menos de 10 anos, que moravam num bueiro, aqui é bueiro, esse esgoto, né? Moravam num bueiro do calçadão de Ipanema. O problema é que era um bueiro em Ipanema. Porque se esse
fosse em Bangu, não teria nenhum problema. O problema é o IPTU do banheiro. Né? E a matéria inteira era entrevistando os banhistas, os frequentadores da praia, que se assustavam quando saía uma criança do banheiro. Né? Essa matéria é de um nível de brutalidade. Não tem uma linha da matéria que diga, por exemplo, o nome de alguma daquelas crianças. A desgraçada da repórter foi incapaz de chegar e perguntar o seguinte: vem cá, oi, quem é você? De onde você vem? Você nasceu nesse bueiro? Ou em algum momento você teve uma coisa chamada mãe? Você já teve escola? Quantos anos você tem? São perguntas que poderiam, em algum momento, passar na cabeça de alguém. Né? Deveriam, num descuido, tratar como isso. Tratar como gente. Mas não! Não pode. Porque não pode ser gente. Não pode ser gente. A gente precisa defender a redução da idade penal. A gente precisa dizer que o grande problema da violência no Brasil é o jovem pobre. Mesmo que todos os números mostrem que o Brasil é um dos lugares que mais se mata jovem pobre no mundo inteiro. Né? São 65.602 homicídios em um ano, dos quais 35 mil homicídios de jovens. Qual é o país do mundo que matou 35 mil jovens em um ano? Me dirão. Em guerra, que matou 35 mil jovens em um ano. O Brasil matou. Dos quais 70% deles negros. De baixíssima escolaridade. Mas nós não podemos. Esquece isso que eu falei. Porque se a gente fala isso, a gente humaniza o debate. A gente traz um problema que não é só do menino que morreu ou da mãe que enterrou. Esse problema passa a ser meu, passa a ser do Boaventura, passa a ser seu. E não é. É preciso criar uma enorme indiferença. E para criar essa indiferença, é preciso criminalizar esses movimentos e criminalizar essas pessoas e criminalizar a ideia de direitos humanos. Porque é preciso que no Brasil, em toda reunião familiar, a gente tenha sempre um tio que fala assim: direitos humanos é aquele negócio de defender o bandido, né? Todo mundo tem um desse na família. Nem sei que essa é uma pergunta da família toda. A ideia de que direitos humanos é quem defende bandido, que é tão fortemente dito nos setores populares das grandes cidades brasileiras, é algo que a gente precisa destrinchar, é algo que a gente precisa entender. Né? Quem é bandido? De onde vem a ideia de bandido? Bandido é quem cometeu o crime. É isso? Não. Não tem nenhuma relação com o crime. Não tem nenhuma relação com o crime. Bandido tem a ver com cor de pele, tem a ver com endereço, tem a ver com território. Bandido tem a ver com produção de medo. Eu trato ou considero bandido todos aqueles que não são iguais a mim. É o que o Luiz Eduardo Soares vai chamar do outro. Não é? Mas aí, sobre o outro, nasce um elemento, e eu começo a concluir, que é um elemento subjetivo, histórico, que a direita brasileira se apropria muito bem. O Brasil não resolveu a questão da escravatura. A República Brasileira não teve como problema superar a monarquia. Isso é uma bobagem. Até porque tem monarca eleito, deputado federal. É meu vizinho de porta, para azar meu. Né? Mas enfim, é verdade. A questão central da República Brasileira é que nunca se livrou da escravidão. A República
República Brasileira nunca se livrou da escravidão. O chamado Porta do Não Retorno, que era como se chamavam os portais da África por onde os escravos passavam, que é um nome muito forte e que nos deve provocar reflexão, né? Chamada Porta do Não Retorno. Você passava por essa porta antes de entrar no chamado navio negreiro, ou no tumbê, que é muito apropriado, inclusive, o nome. Porta do Não Retorno. Quantas são as portas do não retorno que nós temos hoje? O sistema penitenciário, por exemplo, eu acho que deveria chamar Porta do Não Retorno. O sistema penitenciário brasileiro é a porta do não retorno. Não tem retorno. Né? Não me venha para esse debate de ressocialização. Isso é um mito da sociologia americana. É uma bobagem. As prisões são grandes, de muros altos, não é para que alguém fuja. É para que ninguém veja o que tem lá dentro. A prisão é alta, os muros são altos, para que a gente não enxergue. As prisões são a maior prova de amnésia coletiva que nós temos. E a sociedade hoje pede o quê? Penas maiores. Esse é um debate que está colocado. E forte debate. E vira propaganda de segurança pública. Porque aí nasce um problema grave. A esquerda lutou muito para universalizar saúde e conseguimos, com toda a precariedade que tem, o SUS. É um elemento de muita luta importante e de concepção de saúde muito rica. Todas as precariedades que tem. Mas é um avanço. Lutamos muito pela ampliação da educação pública. Com toda a precariedade que tem. Nós só não conseguimos fazer com que a esquerda entendesse a necessidade de garantia, para além de educação, para além de saúde, da democracia. Porque para parte grande da esquerda, nós cometemos o mesmo erro, se é que é erro da direita. Tratamos democracia como um processo eleitoral. E não entendemos que sob vários territórios, uma parcela significativa das cidades, não tem democracia. Quem está sob o domínio do tráfico ou sob o domínio da milícia, pode ter um médico de família, pode ter uma escola pública, pode ter uma creche, tudo precário, mas não tem democracia. Mas não tem democracia. Você não pode, por exemplo, namorar uma pessoa, menino ou menina, de uma favela que seja de uma facção rival. Não pode. Mesmo que não tenha nada a ver com o tráfico. Se fizer isso, pode morrer. Por exemplo. Não é democrático essa vida. Ou é? Você não pode usar determinada cor de roupa, dependendo do lugar ou da facção. Se for na área de milícia, você não pode pintar o cabelo. Os meninos que gostam de descolorir o cabelo, em área de milícia, não pode. Não pode. Que setores da esquerda fizeram um sério debate sobre segurança pública? Abriram mão. Lutamos pela terra, lutamos pela saúde, lutamos pela educação, mas achamos que segurança era um papo da direita, era um papo de repressão. E a esquerda não conseguiu propor um modelo de polícia. O que é que quer para o sistema penitenciário? O que é que pensa da justiça criminal? Esse é um debate feito exclusivamente pela direita. E assim a direita ganha a eleição. Falando em segurança. Ou não foi? Não venha dizer que Bolsonaro ganhou a eleição porque era antipetista. Tinham vários na fila na frente dele. Né? Bolsonaro ganha a eleição por se colocar como antissistêmico, mesmo sem ser. Né? Ele sempre foi o esgoto do sistema. Mas... 28 anos ele frequentou o ralo do sistema. Né? Foi o esgoto do sistema o tempo inteiro. Olha por onde ele passou, o que fez 28 anos dentro do Congresso Nacional. Que importância teve Bolsonaro como deputado. Né? Mas ele ganha uma eleição por ser antissistema, por negar a política. E nega a política fundamentalmente falando de segurança pública e de fim dos direitos humanos. Este é o ponto central para a gente entender a vitória da extrema-direita brasileira. Como a gente derrota a extrema-direita brasileira? Reconquistando as cidades. Radicalizando a democracia no sentido de fazer com que ela não seja um projeto do passado. A nossa democracia não mora em nenhum lugar do passado. Não há democracia a ser resgatada no Brasil. Há uma democracia a ser inventada e construída. Não tem democracia que mora em algum endereço do passado.
que a gente tenha que provocar um novo processo democrático que não seja só eleitoral. Que entenda o que significa numa cidade viver sob a área de milícia e enfrentar e fazer um debate sobre segurança pública com um programa e com setores dessa área. Disputar os setores da polícia, disputar os setores da segurança pública. Fazer com que as pessoas entendam que segurança pública é algo tão sério que não é um debate político, mas um debate modelo de sociedade. O que significa uma sociedade protegida? Não é uma sociedade que se alimenta do medo. Não é uma sociedade que produz medo. Eu visitei muitas cidades aqui. Assim, eu estou de férias, né? Não sei se vocês perceberam. Eu e a Antônia visitamos várias cidades aqui. Muitas cidades que a gente visita aqui, que são lindas, são elas muradas. Não é isso? As cidades históricas de Portugal são todas elas muradas. Os muros da cidade, que são da origem da cidade, era para proteger a cidade dos seus inimigos de fora. Os muros da cidade hoje, cada vez maiores, protegem dos inimigos que a cidade produz dentro. Quem são os inimigos que a cidade produz dentro? Eles estão no nosso projeto de democracia? Eles estão com a gente construindo esse projeto? Ou não? Ou a gente vai contar com eles somente no processo eleitoral? Esse é o desafio que está colocado. Ou a gente entende que a luta por direitos humanos é uma luta estrutural, de classe, que pode redefinir o papel da esquerda no conjunto da sociedade, ou a gente vai demorar algumas eleições até estabelecer a democracia. Obrigado. Marcelo, como é que foi esse debate do pacote anticrime? E o Sérgio Moro, etc. Ele ganhou aquele debate ou perdeu e conseguiu? O câmera queria ganhar. Então, na mesma direção, meu nome é Marcos, sou aqui do Coimbra. Nas redes sociais foi debatido o voto a favor ou contra pacote de crimes, se você puder falar um pouco sobre as opções que tinha no momento. Claro, um prazer. Eu adoro falar do Muro. Mas outra vez. Gina, sou Gina, sou defensora de bandidos no meu estado. Eu queria me fazer um. Você é do bem? Sou defensora pública do meu estado, do estado do Ceará. E a propósito. A propósito, eu gostaria de saber, porque a nível conceitual, o que exatamente podemos chamar de esquerda nesse sentido de mobilização? Por que eu falo isso? Porque o meu estado é governado por um governador do Partido dos Trabalhadores e a política dele relativa ao sistema prisional e de segurança pública em nada se diverge da política federal nesse segmento. Eu também. Vai. Você é de onde? Eu sou cearense. Ah, sim. Mais alguma pergunta? Está muita pergunta. Já vai responder algumas e depois está para outra vez. Então, você que levantou primeiro. Então, o seu nome chama Marília, sou de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Recebi. Concordo plenamente com a sua perspectiva de que temos que voltar para as bases e temos que disputar vários que não se restringem à eleição. Mas, como estamos em ano eleitoral, minha pergunta vai nessa direção. Eu fiz a mesma pergunta para o Jean, num debate lá em Porto Alegre. O que, você pensa, Marcelo, acerca da possibilidade da famosa frente ampla de esquerda? Vai um pouco complementar no sentido da pergunta da colega, do Ceará. É possível? Quem poderia compô-la? Vai do centro até a esquerda? Temos centro democrático no Brasil? Eu acho que não, mas o que, você pensa sobre essa composição? A gente não tem nem centro, quanto mais democrático. Vamos lá. Vamos juntar mais a uma com a outra, vai. Vamos fazer cinco aí, a gente para. Você. Bom, parabéns, Freixo. Acho que valeu a pena a fila esperar a vida. Qual é seu nome? Silvio, eu sou
sou professor da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, ex-reitor dessa universidade. Você fez um destaque a respeito da importância da educação e dessa, como política pública do governo do PT, a expansão das universidades. E acho que todos, né, poucos vão discordar disso. Mas a minha pergunta é, você compreende como o papel da universidade, né, principalmente nessa nova ressignificação do seu papel na relação com a sociedade? Como a universidade pode fazer com que a luta por direitos humanos ela se torne um fato cultural e de classe, como você... Qual o papel da universidade nesse processo de aproximação com a sociedade, principalmente com os espaços periféricos da cidade? Posso responder para depois a gente fazer outra? Bom, vamos lá. Pacote de crime, eu... Sabia que isso estava meio combinado, né? Mas vou dizer o seguinte, por isso que eu deixei para as perguntas. Mas, porque tem muita coisa para a gente falar, muita coisa para a gente... É difícil escolher um eixo de fala com tudo que está acontecendo no Brasil. Essa é uma das maiores sacanagens que o Bolsonaro faz para a gente. A gente não consegue dar conta de tudo que a gente tem para falar. Né? Então é um desespero, porque é muito assunto, a gente fica organizando e na hora... Mas, enfim, acho que as perguntas servem também para a gente direcionar o que interessa mais a vocês. Pacote anticrime. Eu vou tentar ser sucinto porque não é fácil. Primeiro, foram 200 dias de trabalho. Eu não estou errando o número, não. Precisamente, 200 dias de trabalho. Foram 20 dias. Né? O que, que significa 200 dias de trabalho nisso? Estava começando o ano. O grande debate era qual? Vocês lembram? Reforma da Previdência. Lembra disso? Que a gente fez um cavalo de batalha... A gente fez um cavalo de batalha gigante na reforma da Previdência. Né? Uma luta grande lá. No início do ano, a mensagem do Guedes chegando na reforma da Previdência, o Rodrigo Maia, que é o cara do mercado. O Rodrigo é o grande cara do mercado. Né? Não é nenhum outro. O Rodrigo é o cara do mercado. Eu não estou com isso falando mal ou falando bem, só estou caracterizando. Ele é um cara do mercado. Chega o pacote anticrime entregue pelo Moro sem discutir com ninguém. O Moro aparece no Congresso, chama o Rodrigo e entrega na mão do Rodrigo o chamado pacote anticrime. Primeiro, não é pacote anticrime. Porque não tem nenhuma medida preventiva ao crime, de reestruturação da polícia. É um pacote medíocre, com propostas exclusivamente penais, para começar, né? Só que eram medidas muito graves, muito graves. Aquilo transformava, de fato, o Brasil num estado penal, da noite para o dia, numa canetada. O projeto era todo muito ruim, e tinha um outro projeto do Alexandre Moraes, também apresentado, esse discutido com uma série de juristas, o do Moro não foi debatido com ninguém, e apresentado. Na hora, o Rodrigo podia colocar em votação, que seria uma tragédia, porque no início do governo a popularidade do Moro, que hoje é alta, na época, era bem maior, inclusive. Né? Se votasse em votação em fevereiro ou em março, o pacote, é preciso que vocês entendam isso. Primeiro que a vida no Congresso não é a vida num lugar normal. Eu estava falando para o Boaventura que de manhã no Congresso tem as reuniões, isso é maravilhoso, de manhã no Congresso tem as reuniões das comissões, à tarde essas reuniões continuam, começa o plenário, vai até a noite, vai até 11 horas, meia-noite e pouca, as sessões do plenário. E da madrugada tem as decisões que decidem tudo, na verdade. Né? Que eu chamo de terceiro turno. Né? É no terceiro turno, nas reuniões da madrugada, que as coisas são decididas. E aí o número de deputados que participam disso é muito reduzido. Né? Eu ainda bem consegui participar de várias dessas reuniões da madrugada. Não é bom para a saúde, mas é bom para você ser um panaca que não entende por que aquilo foi dormir de um jeito e acordou do outro. Né? Então, e eu lembro da primeira reunião que eu fui, eram 3 horas da manhã, sempre que era 3 horas da manhã, e as pessoas debatendo, eu falei, eu já exausto, né? Eu estava desde 18 trabalhando da manhã, né? Aí eu falei, aí alguém, 3h20 mais ou menos, falou assim na reunião, ó,
É importante que a gente, de manhã cedo, começou a me dar arrepio. É importante que alguém de manhã cedo já esteja na casa do Rodrigo, para a gente não deixar pautar outra coisa. Tem que levar o resumo disso aqui para o Rodrigo. Eu acho melhor às 8 da manhã estar na casa do Rodrigo. Era 3h20. Aí eu realmente não consegui disfarçar, né? Aí quando falou isso, eu olhei para o lado assim, e aí a pessoa bateu nas minhas costas e falou assim: Freixo, você é um quadro importante, está chegando agora, mas aprende que aqui quem dorme é suplente. Eu entendi. E passei a achar que dormi uma bobagem. Né? Isso é isso, aconteceu de fato. Né? Então, as madrugadas foram muitas sobre o pacote Moura. Estou contando essa história, assim, não foram poucas as madrugadas para custar. Porque assim, se o pacote fosse aprovado do jeito que chegou, seria aprovado, se fosse votado, ele seria aprovado integralmente. O que significa aprovar o pacote do Moro integralmente? Seria, por exemplo, aprovar o excludente de licitude. Não sei se todo mundo aqui acompanhou o debate do excludente. Excludente de licitude era, sem dúvida alguma, a coisa mais grave que tinha ali. Porque era licença para matar. Já é grave. E a licença para matar não era só dos policiais. Atenção, mulheres. Antônia chamou isso muitas vezes a atenção nos debates dos circuitos feministas. O excludente de licitude era para qualquer pessoa que pudesse se sentir com medo, forte emoção, surpresa, forte emoção ou medo. Poderia ser excluído a ilicitude do ato e ampliar a legítima defesa para qualquer pessoa. Por exemplo, crime de feminicídio, onde a pessoa sempre, né, utiliza este argumento do surpreso, da forte emoção. Né? Todo homem que mata mulher diz que fala sobre forte emoção. Você conhece algum cara que matou por razão diferente da forte emoção? É essa defesa sempre feita. Todos os crimes de feminicídio serão revistos. Porque volta o direito do réu. Pararam para pensar nisso? Olha o tamanho do que significava aprovar excludente de licitude. Para as mulheres, para os negros, para os pobres. Era algo muito central para a gente. E na luta contra a extrema-direita, é preciso saber o que é central. Aí não dá. Aí política é para adulto. Me desculpe. É preciso saber o peso que as coisas têm. Né? E criança dorme cedo, não vai para madrugada. É isso. E aí tinha que derrotar os excludentes de licitude. De forma muito dura. E não era fácil. Porque a bancada da bala, sabe quantos deputados tem? Sabe quantos deputados federais existem no Brasil? 513. Sabe quantos deputados estão na bancada da bala? Chuta. 308. Alguém sabia disso? Somos 503 deputados. A bancada da bala tem 308. Sabe quantos deputados a esquerda toda, com muita generosidade, com muita generosidade, a esquerda inteira tem 134. E olha que eu estou sendo generoso. A bancada da bala tem mais do que o dobro da esquerda inteira, só. Inteira, tá? Todo mundo que você pode chamar de esquerda, eu botei nesse número. Ok? Você acha que era brincadeira derrotar o Moro? Eu sou da Comissão de Segurança. Eu, Paulo Teixeira, somos dois débeis mentais da esquerda que resolvemos entrar na Comissão de Segurança da Câmara, né? Porque a esquerda inteira fugiu daquele horror. É o único lugar que eu me sinto mal fisicamente. Olha que eu casco. Porque os deputados são todos assim, soldado, deputado, capitão, deputado, deputado, capitão, deputado, general, deputado, todos, é um horror, é um horror, né? Eu e o Paulo, a gente faz uma brincadeira que a gente se auto-intitulou general. Eu vou ficar por baixo, né? E a gente se cumprimenta assim, general, Freixo, general, Freixo, general. Os caras não têm assim, esse humor. De verdade, com esse negócio, quando deviam brincar com a patente, aí a gente fala assim, quem disse que a gente está brincando?
segurança é um lugar que eu sinto mal físico. Eu tenho gastrite na comissão de segurança. Porque o negócio é a coisa mais bizarra que você pode imaginar sendo dito todos os dias. Piorou muito a qualidade daquilo ali. Né? Agora, como é que neste contexto, que a gente ri aqui porque não tem outra coisa para fazer, você derrota o pacote do Moro? O pacote do Moro, além da... Esse era o principal emblema que ele defende, é que esse é o projeto que Bolsonaro ficou 28 anos tentando aprovar, mas ainda bem que ele é um incompetente. Né? E ele, como deputado, é uma besta. Ele não conseguiu aprovar nenhum projeto. Esse ele tentou durante 28 anos e não aprovou. Né? E aí veio o Moro para tentar aprovar. E poderia ter aprovado, se não fosse uma articulação gigantesca que a gente teve ali para derrotar. Agora, articulação você não faz com os iguais. Não faz. É fato. Um dia que ele tiver a maioria, eu vou ser feliz. Enquanto eu não sou feliz, eu preciso ser minimamente de olho aberto, para não usar outro adjetivo. Né? Outro pacote mortinho. Estudante de licitude, fim da audiência com presença do réu e videoconferência para todos os casos. Tinha fim das audiências de custódia. Tinha vários pontos importantes, eu já fui para outro debate, já... Tinha plea bargain. A plea bargain era a ampliação, era, pelo cálculo que a gente fez, triplicava a população carcerária brasileira em um ano e meio. Que é o grande responsável pela explosão de população carcerária dos Estados Unidos. Quem viu Olhos que Condenam, né, é a plea bargain. Que é uma série extraordinária. Né? Esses eram os pontos centrais do pacote Moro. Além de outros, que eram muito graves. Tinha, por exemplo, a questão dos dados genéticos. Né? Tinha outras coisas muito graves no pacote Moro. A gente conseguiu fazer inúmeras reuniões na madrugada. Tivemos auxílio de juristas da maior importância. Formamos um grupo que foi a maioria do GT, porque o Rodrigo Maia queria um GT, um grupo de trabalho, com 15 deputados. Tinham 3 da esquerda, eu, Paulo Teixeira, como sempre, e Orlando Silva. Nós 3 da esquerda. Tinham 4 da extrema-direita, Carla Zambelli, né, Capitão Augusto, que é o presidente da bancada da Bala. Tinham 4 da extrema-direita e o resto era do centro, ou dito centro. Mas ali o centro tinha PP, PSD, era quem estava chamando de centro. A gente conseguiu fazer com que esse centro viesse para um debate. A gente fez 10 audiências públicas, na marra. A gente falou, não dá para aprovar um projeto desse sem chamar a sociedade civil. Aprovamos 10 audiências públicas chamando os maiores especialistas do Brasil. Fizemos audiência pública no Rio de Janeiro, em Loco, com as mães de vítimas. Ganhamos um ano inteiro de debate, e nisso batendo no Moro, batendo no Moro, batendo no Moro, batendo no Moro. E apanhando. Quando teve a segunda instância, a minha cara foi para o Jornal Nacional. Né? E batendo, né? Aquela de espancamento em praça pública. A minha cara, do Fábio Tradi, a do Orlando Silva, a nossa cara foi para o Jornal Nacional. Porque a gente derrota a segunda instância no pacote. E a gente vai derrotando os pontos mais importantes do Moro. Um a um. Uma das medidas do Moro, por exemplo, que ninguém deu, ele permitia... Essa é sensacional. Ele permitia escuta telefônica sem autorização. Telefônica não. Escuta ambiental sem autorização judicial. Em qualquer lugar de acesso público. Aí eu falei, peraí, em qualquer lugar de acesso público, é a universidade, é o parlamento, são as igrejas, são as escolas. Eu falei assim, vai virar um Big Brother esse negócio. Vocês vão ter um controle sem autorização judicial. A gente derrota. Né? Então a gente vai derrotando pontos. Agora, dava para derrotar o projeto inteiro? Com 308 da bancada da Bala? Simples? Não. A resposta é muito simples. Não. Ou derrotava uma parte, ou era derrotado inteiro. Eu era membro do GT. Nós fomos ali costurando. E para fazer maioria no GT não foi brincadeira. Fizemos maioria no GT. Só que aí tinha um problema. Do GT ia para onde?
para o plenário. E como é que você aprova no plenário? Chegou um momento no GT que o capitão Augusto, que era o líder da bancada bala, ele ficava assim, tudo bem, gente, vocês vão me derrotar aqui, mas depois vai para o plenário. Fica feliz, Freixo. Fica feliz. Mas depois vai para o plenário. No plenário eu tenho 308 votos. Era o discurso. Vou voltar com tudo. Vou aprovar tudo quanto é emenda. Vou voltar com tudo. Vocês vão perder o plenário. E aí nós fomos no centro, e aí no centro mesmo, né? Eu não vou citar nomes, mas nós fomos no centro, centro mesmo, que é quem controla, né? Que é quem tem o controle, e falamos o seguinte, ó, nós temos pontos importantes aqui, que interessam a vocês, e que não é antirrepublicano para a gente. Vou dar um exemplo, delação premiada. Só para você estar entendendo que política é coisa grande e coisa séria. Eu não entrei lá para brincar. Delação premiada é um negócio que eu acho absurdo. Eu acho absurdo delação premiada ser prova. E eu estou, desculpa o termo chulo, mas eu estou pouco ligando. Esse teu medo não vai ser delatado, não sou eu, mas delatar o quê? Né? Assim, os caras me investiram porque eu não tenho bem. Então tá assim. Eu não estou preocupado com delação premiada para mim. Agora, eu acho um absurdo. Delação premiada é fruto do Estado autoritário. Delação premiada é meio de prova. Não pode ser prova. Né? É isso. E aí eu chego para esses caras, e eu fiz isso, e eu digo o seguinte, ó, a gente pode colocar neste pacote regras para delação premiada. Eu concordo com isso em termos republicanos. Vocês concordam com isso por outras razões. É da política. É da política. Aí os caras, opa, isso importa. Você acha que esses caras estão preocupados com legítima defesa ampliada? Você acha que o cara que é fazendeiro em Alagoas está preocupado com a porra de legítima defesa? Tem nem aí para esse negócio, pô. Agora a delação premiada está preocupada. Né? Então fala o seguinte, ó. A gente inclui regras para a delação premiada aqui. E você aprova um outro texto que não é o do Moro. Que é esse aqui, que está tirando isso aqui do Moro. Que é um negócio desse tamanho do Moro que a gente está tirando. Tanto é que o Moro pulou mais do que pipoca quando tirou. O Moro ficou ligando para deputado, ligou na minha frente. Uma cena sensacional. Eu estava conversando com um deputado, que é da base evangélica, né? Que era sobre o juiz de garantia. Eu falei, pô, vota com a gente nesse negócio. Olha aqui, cara, acontece que em qualquer lugar avançado no mundo, não é possível. Um juiz não pode ser promotor. O juiz tem que separar as funções. Ele, não, você tem razão. E ele conversando comigo, com o celular na mão. Aí daqui a pouco toca o celular, acho que tem Sérgio Moro. Eu falei, não atende não, não. E com muito olho no olho. O texto aprovado é muito ruim, é. Mas evita uma tragédia muito maior. Não tenho a menor dúvida disso. Agora, eu não podia fazer isso tudo, chegar lá e falar, ó, sabe tudo que eu fiz? Beleza. Mas agora eu vou votar contra, porque, né? E eu tenho muito respeito pelo voto dos nove.
Você nunca me viu falar contra o voto dos nove, nem vai me ver. Até porque tem vários companheiros do meu partido. Eu tenho muito respeito, mas nenhum dos nove estava nos 200 dias de trabalho sobre o GT. Quem estava era eu. Quem costurou a não aprovação da ampliação da legítima defesa foi a gente. Então a gente já costurou a aprovação daquele texto, que tem muita coisa ruim, que eu não concordo. Mas a grande vitória não era o texto aprovado. A grande vitória é que não entrou no texto. E aí é uma derrota para o outro. Claro que a vitória não é do texto aprovado. A vitória é do texto não aprovado. Por isso que o Moro quicou. E se alguém tinha alguma dúvida, se alguém tinha alguma dúvida do porquê que o Moro perdeu ou não, basta ver o juiz de garantia. O Moro esperneou até eles encherem no juiz de garantia e nem o Bolsonaro foi do lado dele. Por uma razão óbvia, o Bolsonaro sabia que se voltasse ele perdia porque a gente ia derrubar o veto. E o Supremo estava concordando com a gente com o juiz de garantia. O Bolsonaro falou, o Supremo está a favor do juiz de garantia. O Congresso é a favor do juiz de garantia. Os caras se articularam. Eu vou ficar com o juiz de garantia só por causa do Moro. O Moro me matou. E não vetou. E não vetou o juiz de garantia, botou o Moro no futuro. Alguém tem dúvida que o Moro perdeu? Agora, claro, eu posso ou não comemorar a derrota do Moro. Como eu acho que o Moro é muito pior do que o Bolsonaro, como eu acho que o Moro é alguém que a gente tem que prestar muita atenção, né? Eu, sim, comemorei a derrota do Moro. Não pelo texto aprovado, mas pelo que a gente deixou de aprovar, que era o que ele queria. Enfim, desculpa a extensão da resposta, mas eu acho que vocês mereciam isso detalhadamente. Bom, enfim, tem mais uma penca aqui. O Marcos e o Boaventura perguntaram a minha coisa, já respondi as duas. Olha, o que eu estou chamando de esquerda no Brasil hoje? E que aí eu já respondo isso junto com a questão das crianças, que a Marília me perguntou. Eu estou propondo uma frente ampla progressista. E eu sei que isso vai gerar polêmica com o setor da esquerda. Mas eu não tenho a menor dúvida que, diante do governo Bolsonaro, do que representa o governo Bolsonaro, a gente precisa muito ter uma frente ampla progressista. E aí, o que vai estabelecer isso é uma coisa chamada programa, que a esquerda nunca se importou muito em fazer. Né? Tem que ter programa. E um programa tem que ser feito junto com o conjunto da sociedade. As cidades favorecem o programa. Como é que o Rio de Janeiro vai funcionar? Qual vai ser o transporte de janeiro, qual vai ser a moradia, qual vai ser a educação, qual vai ser a saúde, qual vai ser o direito à terra, como é que... A cidade favorece muito a ideia do programa. Disputa de cidade é disputa de que projeto a cidade. Eu estou defendendo uma frente ampla com todo o conjunto da esquerda. Estou defendendo com o PT, com o PDT, com o PSB. Estou defendendo com todo mundo. Todo mundo que está contra o governo Bolsonaro nesse momento e que está disposto a fazer um programa progressista, eu acho que tem que estar junto. Em outra circunstância, talvez eu tivesse. Eu fui candidato duas vezes sem aliança. Fui candidato a prefeito duas vezes sem aliança. Eu tive 8 segundos de tempo de televisão. Sabe o que é isso? Campanha Bolt. Né? Era o tempo que ele levou para correr 100 metros. Então, eram 8 segundos que a gente tinha. Agora, não é a mesma coisa. Nesse momento de agora, é preciso ter uma unidade. A unidade tem que ser programática, tem que ser responsável, não podemos cometer o erro. Né, de repetir hegemonismos. Eu acho que a gente tem que ter uma conversa muito franca com o PT, como eu estou tendo. Né, gente, olha, não dá para o PT querer fazer um projeto de aliança mantendo certo hegemonismo. E eu acho que, pelo menos no Rio de Janeiro, está tendo essa maturidade de entender isso. E a gente está sentando para fazer programas junto, o que me deixa muito feliz. Né? O PV, com todas as limitações que não são pequenas, né? No Rio de Janeiro, está sentando para fazer programa com a gente, até semana passada, até a hora de eu viajar. Né? Para fazer o programa, a discussão com o Ciro é mais difícil hoje, a gente sabe por quê, né? Muito difícil, mas eu acho que a gente tem que estar aberto a fazer um debate com todo o setor progressista hoje. Não tem o menor problema. Então, Silvio, eu acho que vocês podem melhor do que eu. Dizer isso, assim, acho que os universitários cumprem um papel muito importante hoje. Se não fosse assim, não teria o ministro da Educação que a gente tem hoje no Brasil. Ele foi escolhido a dedo, né? E é impressionante. Boa.
Estou explicando a piada. Escreveu impressionante, de uma forma muito impressionante. E não é a primeira vez, né? Qual foi a outra? Paralisação e suspensão. Enfim, mas a ideia dele. Von Traube vai para o Ministério da Educação por uma escolha muito específica, né? E aí eu acho que a gente precisa qualificar esse debate. A esquerda costuma brincar muito com esse negócio do terraplanismo, né? E eu acho que a gente não deve brincar com isso. Porque se eles são capazes de fazer um debate se a Terra é ou não plana, por mais tosco que possa ser, qualquer coisa pode ser verdadeira ou não. Qualquer informação sobre, qualquer denúncia, qualquer informação, qualquer questionamento, pode ou não ser verdadeiro. Cria um lugar da não verdade, cria um lugar do não é possível. Eu passei por uma experiência muito curiosa, porque o MBL me fez uma acusação nas redes sociais, falsa, baseada numa informação falsa, e eu liguei para o Kim Kataguiri, que é um deputado, e eu falei o seguinte: ô moleque, olha o que vocês estão fazendo, você, tal, você trata de corrigir essa porra, né? E aí eles corrigiram rapidamente, enfim, ia tomar um processo, corrigiram rapidamente, e aí a gente começou a divulgar a correção feita por eles, né? Mas já tinha sido o suficiente para espalhar completamente aquilo ali. E aí a minha equipe foi respondendo um a um, dizendo: olha, você está espalhando essa denúncia, está aqui, é falso. Até quem acusou está pedindo desculpas, etc e tal. E aí, em vários momentos, a resposta que eu recebi foi a seguinte: não, ok, não foi verdade, mas podia ser. É. Sim, mas isso é muito curioso. Não foi verdade, mas podia ser. Se existe uma verdade que pode ser, não existe verdade. E aí há um desafio ao papel da ciência. A gente está voltando, e falar nisso na Europa é muito curioso, que a gente está voltando a um momento onde fanáticos